aldeia Chiquim do Cateté está localizada a cerca de 1.000 quilômetros da cidade de Belém, capital paraense. É aguada pelos rios Cateté e Tacaiunas e se situa em terras firmes de mata tropical, conhecida nesta região como Mata de Cipó, no interior da jurisdição do município de Parauapebas, porém mais próxima do centro urbano de Carajás, área rica em mogno e castanheiras. Aqui, a grande concentração de babaçu e nas regiões pantanosas ao sul encontra-se buriti. A cerca de 20 quilômetros da aldeia Cateté está situada a aldeia Jujecô, que é povoada por aproximadamente 350 índios xicrim. Possui o solo fértil para as roças e é rico em caça e peixe. A 69 quilômetros da aldeia Cateté está situada a aldeia Odian, com quase 100 habitantes. Aqui na aldeia Cateté, a festa do Timbó já é tradição. Todos os anos, no mês de agosto, os índios xicrim se reúnem e se preparam para promover a matança de peixes através de uma substância que é extraída do cipó timbó, que é feita de batidas continuadas com um cacete no feixe de cipós dentro d'água. Desta forma, sai uma toxina que, quando misturada à água, mata os peixes por asfixia. Cipó este encontrado na mata tropical. O evento completo tem duração de 3 dias. No primeiro dia, os índios dão início ao ritual, separando os xicrim mais jovens dos mais antigos. Eles cantam, dançam e fazem coreografias juntos na mesma sintonia. As mulheres, por sua vez, correspondem a cada música ou movimento realizado pelos homens e, dessa forma, todos participam da preparação espiritual para a festa do Timbó. Toda a concentração dura aproximadamente 2 horas. Nesta ocasião, já se faz a divisão dos grupos que vão sair no dia seguinte em busca do cipó. Uma espécie de cipó encontrado na mata, que é utilizado pelos xicrim para a matança dos peixes. Ao amanhecer, os índios se preparam para ir à busca do cipó timbó. O café da manhã é reforçado à base de café preto, bolacha e beiju de ocupu, alimentação tradicional dos índios xicrim. É preciso estar bem psicologicamente e fisicamente para poder superar os obstáculos que ainda estão por vir. Depois de tudo pronto, cada xicrim munido de facão vão à procura do cipó timbó. O percurso é longo, são aproximadamente 15 quilômetros de distância da aldeia Cateté até chegar ao local onde se encontra o cipó. Presidente da associação, me kunima arenye me kamamat, né, mulher, choro, lembrando o pai ou irmão que já faleceu, então ele vindo todo mundo cantando, por isso que ela
vendo todo mundo cantando alegre, ela ficou muito triste e fica chorando agora, que, lembrando os parentes que faleceu. Então, por isso que todo mundo fica na festa e fazendo falta para ela, e por isso que ela chora. Agora é hora de encurralar os peixes. Todos os grupos se organizam em forma de círculo e mãos à obra. Começa então as fortes batidas no timpó. As espumas são semelhantes aos do sabão em pó, assim como o efeito. À medida que vão se propagando, vão atingindo as profundezas do rio. Dia seguinte, todos se reúnem no Inhobe, nome dado pelos índios ao local onde acontecem as reuniões. No centro, o velho Chiquinho Backstock conta as histórias das vitórias alcançadas no tempo em que ele batia o timbó. Ele se mostra bastante orgulhoso das festas que aconteciam antigamente e as compara com as festas atuais. A pintura é feita de urucum, carvão vegetal, jenipapo e azeite de coco. Permanece na pele por aproximadamente 20 dias. Cada desenho representa um símbolo de guerra. Depois, todos se organizam em filas para a realização do último ritual da festa do timbó. Música
Ao final da apresentação, os índios, em agradecimento aos seus deuses, utilizam dentes do peixe conhecido como aruanã para passar na coxa do xicrim. Esse peixe tem como principal característica a velocidade. Segundo os mais antigos, esta prova é uma espécie de preparação para que o índio possa se tornar guerreiro e correr semelhante ao peixe. A cicatriz permanece visível na pele para o resto da vida. Aqui na aldeia Catete, a educação vai desde o ensino fundamental ao ensino médio. No entanto, apenas homens e mulheres casadas têm direito a estudar. Dentre as principais disciplinas ensinadas estão a língua portuguesa, matemática, ciências naturais, história, geografia e língua indígena. Na área da saúde, o atendimento nesta farmácia funciona durante toda a semana. Aproximadamente 95% do xicrim da aldeia Cateté são evangélicos, inclusive tem uma Bíblia traduzida na língua deles. Esta é a igreja batista onde todos congregam. Além da Associação Porecró, responsável pela administração de recursos e projetos voltados à comunidade indígena. Atualmente, a FUNAI, em parceria com a Companhia Vale do Rio Doce, a FUNASA e as associações indígenas, vem desenvolvendo projetos voltados às melhorias na habitação e na qualidade de vida dos índios em geral. Isso é de extrema importância, porque um povo que perde sua identidade, ele se acaba enquanto povo. Tõenäoliselt meeldib.